Tripulação, 10 mil pés. Performance, approach phase, confirm. Confirm. Flaps 1. Speed check. Flaps 1. Gear down. Gear down. Out cell. 3000 at the header. Out constraint. Flaps 2. Speed check. Flaps 2. Flaps 3. Speed check. Flaps 3. Approach armed. Checked. Flaps full. Speed check. Flaps full. Tripulação está parada para pouso. Speed manage. Landing checklist. Landing checklist. Cabin crew. Advised. Cam memo. Landing no blue. Landing checklist complete. O 4328 estabilizado final 95 em Campinas. 3285, obrigado. Final approach. Ter approach, acho que. Em Campinas estabilizado no X-ray da 33 do azul 4328. Boa tarde. Runway site. Positivo, tem condições. Auto break me. 300. Ponte clear. Azul 2963. 100. 50. 40. 30. 20. Retard. Retard 10-5. Butter. Wow. Spoilers. Reverse green. Decel. Any knots? Auto break off. Tudo livrando a Brava, solicita táxi até a posição Charlie 08. Azul 4328, grato. Livre táxi para o pátio 4. Livre táxi foi Bravo, Golf, Kilo, no gate da Sega. Azul 4200, livre pós-estacionamento com cauda para a direita, acha todo para o táxi. Vai realizar o push com cauda direita, vai retornar o ponto. Charlie Echo, ponto de espera da 33, o azul 2643.
parking checklist. Parking checklist. Parking brake or chocks. Parking brake set. Engines. Off. Exterior lights. Off. Fuel pumps. Off. Yellow electrical pump. Off. ATC. Standby. Parking checklist completed. Quatro zero zero, nível taxa para 3.3.6.